Acabamos de chegar aqui no camping, a gente já montou a barraca. Nosso primeiro camping aqui no Canadá, na verdade na vida. E tipo assim, foi uma luta pra montar essa barraca, porque a gente não entendeu direito no começo, então demorou tipo muito tempo. E aí a gente tá estreando, compramos tudo e chegamos aqui. Esse é o nosso camping site, que a gente tem que alugar antes de vir. Então, a gente alugou e aí a gente vai ficar aqui essa noite. Tipo, bacana, muito legal. O pessoal que tá ali atrás da gente é tudo brasileiro. E cara, a vista... Eu fui pra lá pra ver um pouco, né, nos outros campsites. E tipo assim, a vista pro mar, ai, maravilhoso, pras montanhas. O nosso, ele tá no meio, então a gente não tem muita vista. A gente tem vista pras outras pessoas. Luna, volta. Só que os de lá de baixo, perfeito. Da próxima vez a gente vai pra lá com certeza. E aí, ó, esse é o nosso camping site. Ele fica bem na entrada. A entrada é tipo ali, sei lá, uns 100, 200 metros pra lá. E aí a gente tá aqui no meio. Pra lá é a vista do mar, o mar aqui, as montanhas. E esse é um outro camping site também. A gente pegou esse que a gente tá hoje, esse daqui, porque era o único disponível. E aí a gente decidiu que ia acampar umas 2 semanas atrás. Então a gente precisava alugar essa parte aqui que a gente tá. E era uma das únicas disponíveis. A gente descobriu que pra você acampar aqui, você tem que alugar com tipo 4 meses de antecedência, porque tá tudo preenchido. Então a gente conseguiu essa data disponível, que hoje é domingo, a gente vai ficar de domingo para segunda. E aí a gente tá aqui. Já montamos a barraca, nossa barraca, nosso colchão. Tá bem bagunçado ainda, aí eu vou colocar o lençol daqui a pouco, eu coloco o lençol lá no colchão. E é isso, vai ficar confortável. Tem as luzinhas que a gente comprou, vou dar uma ajeitada, ainda tá bagunçado. A gente... Tipo, acabou de montar tudo e eu sentei aqui. Camping tem banheiro para homem e para mulher. E eu vou entrar para mostrar para vocês. Eu acabei de usar. Tem 2 pias, secador elétrico, a água, um gelo. E ó, vários banheiros, bem espaçoso. E vou falar um negócio, tá cheiroso, viu? Tá bem cuidadinho. Papel. O banheiro aqui normal, né? Um banheiro. Só que, tipo, tá cheiroso e não tá sujo. Essa parte aqui, ó, pra tomar banho, chuveiro. Muito legal, muito bacana. Achei top. O banheiro tá limpinho, cheiroso. Não sei se eles acabaram de limpar, mas tá cheiroso e bem espaçoso. Tem a parte de chuveiro também. Gostei. E aí, aqui é o banheiro. Esse é o masculino, do outro lado o feminino. E, como sempre, lixeira anti-urso. Sempre, né, gente? Quem lembra no vídeo aí do lago, também tinha. Você tem que colocar a mão aqui, apertar e aí abrir. Senão, ele não abre. E eu acho esse tipo de coisa muito top. É muito diferente, mas é muito legal. Eita, que eu volto do banheiro e a coisa já tá pegando fogo ali. Cuidado com a mão. Ó, almocinho saindo. Top, hein? Tá muito alto esse fogo, amor. Cuidado, você vai queimar o pano e vai queimar a mão. Será que tá bom, ó? Top. Será que vai Salmãozinho, espero que sim. Mas eu... A gente tá fazendo salmão, cuidado com o pano. E aí, vamos ver se vai dar certo. Essa daqui é a nossa fogueira, né? Como que é o nome disso?
É, fogueira, que a gente comprou, mas ela é muito pequena. E aí, como aqui já tinha, aí o Wagner achou melhor colocar aqui. E ó, realmente, acho que a nossa não ia dar, não. Dá, mas não dá pra colocar panela. Teria que colocar a comida direto no grill. É, isso é verdade. Yummy! Como é que dê certo? A gente tá fazendo... É s'mores o nome disso, amor? Eu acho que é. É marshmallow que você coloca no fogo. Assim, ó. Igual o Wagner tá fazendo. E aí, junta na bolacha. É bom. Terceira tentativa. Todos estão queimando. Aí, ó, esse aqui deu certo. Não queimou e ficou molinho o marshmallow. A gente resolveu fazer uma fogueirinha aqui, porque tá bem frio e pra esquentar o corpo, só que a gente tinha pouca lenha, basicamente 3 madeiras. E aí a fogueira durou um total de 30 minutos. E agora acabou, não tem mais nada ali, não tem mais lenha pra pôr, e a gente fica como? Com frio. Mas tá bom, valeu a experiência. Situação da nossa fogueira agora. Sem lenha, sem nada. Mas ainda dá pra esquentar o pé um pouquinho. Bom dia, vlog. Acordamos. Acabamos de acordar. Primeira noite de sono fazendo camping. E horrível, dormimos muito mal. Tem umas focas aqui. Acho que dá pra ouvir do vlog. Elas ficaram gritando a noite toda, a noite inteira, a noite inteira, a noite inteira. E aí a gente acordava com o barulho delas. Qualquer barulhinho lá fora eu acordava com medo. E muita dor no corpo, porque eu dormi muito mal. A lua na minha perna, nas minhas costas. Enfim, é isso. Agora vamos arrumar tudo já pra ir embora. Porque a gente tem que fazer... A cara da Luna. Vamos arrumar tudo agora pra ir embora. Porque a gente tem que fazer check-out uma hora, amor? Meio-dia. E já são 9. Então até desmontar tudo e arrumar vai dar certinho. É isso, vamos começar a arrumar tudo pra ir embora.
E foi assim que a gente dormiu essa noite. Colchãozinho ali, já tá todo bagunçado, né, obviamente. Mas o colchãozinho ali, aquele foi o causador do meu sono péssimo, que foi o travesseirinho. A gente comprou esse travesseiro pra acampar, só que, tipo, ele é muito ruim. E aí a gente dormiu aqui, a gente colocou tudo pra dentro, inclusive as cadeiras, porque a gente ficou com medo de roubarem. Mas eu acho que não teria problema deixar lá fora. E foi assim. E aí ontem de noite começou a chover. A gente tava dormindo já, acho que era tipo meia-noite. Começou a chover aqui, aí dava pra sentir, sabe? Eu vi os barulhinhos de chuva na tenda. Só que foi bem fraquinho, então não fez nada. Só não molhou nada, foi tudo de boa, foi tudo tranquilo. Só ficou o barulhinho de chuva e das focas no fundo. Essas focas, mano, não para de gritar a noite inteira. E ali, ó, tá as focas. A noite toda gritando. Agora elas param. Só porque eu tô filmando. Ficaram com vergonha. Olha lá, ó, bem aqui. Bem ali. Mas é incrível, né, a beleza disso. Parece uma pintura, gente. Nem parece real olhando ao vivo, assim. Muito lindo mesmo. Surreal. Agora eu vou dar uma voltinha com a Luna por aqui. Última voltinha do passeio. E aí a gente vai embora. Arrumar tudo pra ir embora. E aproveitar da última voltinha pra olhar de novo a vista, a paisagem, que é surreal de linda. E olhando assim, ó, o camping tá bem mais vazio do que ontem. Ontem foi domingo. E aí o pessoal tava tudo aqui, tava quase todos os camping sites ocupados e agora já tá a maioria vazio. Acho que durante a noite o pessoal foi indo embora.